Olá, Floripa, olá, Brasil, olá, mundo. Eu estou aqui, André Patunas. Este é o programa Vida Inteligente. Trazendo hoje uma coisa que você está super acostumado, ou não? Eu não sei, eu nasci assim, com certeza. Nós vamos falar hoje sobre o choro. O que é choro? Por que a gente chora? O que o choro faz? O que o choro provoca? Tem uma série de... Fala, pô, sabe, você deve estar pensando aí, realmente, eu nunca pensei nisso. Choro denota tristeza, depressão, todo mundo, cada um alude uma finalidade do choro, né? Eu, particularmente, acho um negócio maravilhoso. Eu tenho vergonha de chorar em público, mas choro quando não me controlo, né? Mas, e no particular, nossa, eu choro mesmo. Vendo uma imagem, lendo alguma coisa, me sensibilizando com alguma história, com vídeo, com alguma situação, e me sinto muito bem. Muito bem, fora a parte fisiológica, né, que são as glândulas lacrimais aqui, que elas servem para isso, para lubrificar os nossos olhos. Né? E para isso eu trouxe hoje uma psicanalista, né, que vai nos ter muitos anos de experiência em consultório, então vai poder nos dar um retorno sobre o choro, as razões do choro, uma série de coisas. Vai sair um papo muito legal, tá bom? Então deixa eu apresentar para vocês Ana Teresa Watanabe. Ela não é japonesa, não, é casada com o Nisei, não sei como é que é isso. E aí, bom dia, Ana, tudo bem? Como é que você está? Bom dia, sim. Só uma pequena correção, assim, que eu sou psicoterapeuta, tá? O que eu falei? Psicanalista? Psicanalista. Mas faz parte. É uma estrada bem longa. Não, tem razão, eu falei errado. Ainda tá aí para corrigir, é bom, bom que a gente corrige ao vivo aí. Psicoterapia é uma das bases de todo o trabalho, né, psicoterapêutico, então, mas vale ressaltar essa diferença. Assim. Não, tem razão, eu que me enganei, foi bom você corrigir aqui, mas faz parte, faz parte. Faz parte, faz parte. Então, me conta aí, o choro, que eu estava, antes da gente gravar, eu te falei, né, às vezes que eu chorei, assim, por situações, então é uma situação legal em algumas vezes, desagradável em outras, né, porque traz uma série de coisas para trás. O que você me diz sobre o choro? Vamos lá. Eu passo a bola para você, que você entende disso. Eu entendo de chorar, de sentir, essas coisas todas. Agora, quem trabalha com isso e no seu dia a dia é você. Falando em psicanálise, então, né, Freud já dizia que o choro, quando ele falava da criança, o choro trazia um distensionamento, é como se a criança ela fosse entrando em um momento de tensão interna, porque criança ela não racionaliza, então ela vai acumulando alguma tensão, algum desconforto, alguma frustração, e aí o choro provocava essa descarga, né? E essa descarga, posteriormente, trazia um alívio e um apaziguamento, uma paz, uma tranquilidade. É como se depois do choro, inclusive, a criança dormia mais tranquila. Né, e ela se acalmava. Para os adultos, a gente também é da mesma forma. Eu tenho alguns desenhos sobre o choro, que realmente vai ser muito interessante compartilhar aqui, que inclusive eu nunca tinha trazido isso a público até, porque o choro também sempre me chamou muito a atenção. Mas antes disso, também do Lowen, ele veio posterior a Freud, ele foi o criador da bioenergética, e ele dizia assim, que eu acho bem interessante, ele falava que a gente devia chorar todo dia. Ah, eu acho que sim. A gente devia chorar todo dia, e isso acompanhado com um trabalho psicoterapêutico, que também seria uma forma de chorar, o trabalho psicoterapêutico, chorar essas tensões e essas amarguras, ou essas dores da alma. Né? Então, eu acho isso muito interessante. Legal, pera um pouquinho, só te fazer uma coisa. Você falou das crianças. A criança é interessante porque a gente tem aquele dito popular que quem não chora não mama, né? Então a criança chora, é sinal, mamãe, eu quero comer. Então é claro, aí ela é alimentada, ela é servida, ela é suprida e aí ela dorme, né? E esse que você falou psicanalista, esse que você acabou de citar agora? Da bioenergética, que você falou que ele tem uma terapia, como é que ele provoca esse choro? Como é que ele faz esse... Fala isso e depois você dá continuidade ao que você estava falando. Tá certo. Foi bem interessante. Depois você me lembra para eu falar essa questão do quem não chora não mama, porque tem uma particularidade muito importante de pessoas que choram mais do que outras, né? Porque quando a gente fala do choro, eu vou falar das técnicas um pouquinho. Vamos lá, temos tempo para isso. Mas é interessante que você me lembre isso, porque quando a gente fala do choro, sempre me vieram duas perguntas.
Por que que quando a gente nasce, a gente chora e não dá uma gargalhada? Eu não sei se alguém já pensou nisso. Parece que a gente aprende, já nasce aprendendo. Boa, boa, boa. A gente já sabe boa chorar, questão. Mas a gente aprende a sorrir, né? Eu ficava com isso na cabeça, então acho que isso é interessante. E por que que algumas pessoas choram mais do que outras, né? Então, tá. Tem um fundamento nisso quando você trouxe essa quem não chora, não mama. E aí a gente fala disso. Mas, tá, enfim, já anotei aqui para não esquecer. É, o trabalho da terapia bioenergética não é o meu foco de ação, mas eu já fui, já participei como Sim. paciente, né? E já estudei essa referência com relação ao trabalho. E chorou? E chorou ou não? Chorei muito. É isso que eu queria saber. Choro muito. Então. Porque na visão do Lowen, que ele trouxe, ele faz uma associação corpo-mente, ele não dissocia. O corpo e a mente são uma coisa só, não está dissociado. Então, tudo que a gente passa, a gente faz assim, algumas couraças, né, no corpo, e é como se fosse assim, tem até momentos que você toca em alguma parte do corpo e aquilo libera uma lembrança, um trauma, uma emoção, alguma coisa, Olha. Que você cai no choro. Então, tem diversas técnicas para isso, sempre com movimentos corporais. Então, tem um muito famoso, que é chamado grounding, quando você faz uma conexão maior com essa energia, esse orgônico que eles chamavam, essa energia forte, e aí isso vai distensionando. Porque aí eu puxo para aquilo que eu disse assim, que eu ainda não falei sobre essa questão do choro. Na minha concepção, assim, água é vida, né? Sim. A gente nasce de um meio aquoso, a gente fica na barriga da mãe, então água está muito vinculada à questão da vida. Quando a gente estuda dentro de um colégio de iniciação, por exemplo, a eubiose, que você sabe que eu sou membro dessa sociedade, dessa instituição, a gente aprende a questão das águas, que são as águas criadoras, né? As águas de Akasha. E, independente disso, a gente tem todos os elementos, né? No contido conter, e água é sempre ligada à emoção. Todas as teogonias, ou todas as formas de ver o sutil e o grosseiro, as associações que as pessoas fazem, né? A elemento ar é o pensar, a elemento água é a emoção. Os dois estão muito atrelados. Então, eu vejo assim, um momento de contração é um momento de retenção, onde aquela água, a dor, ela se contrai em água. E quando a gente libera essa tensão, a gente libera essas más águas, né? Essas mágoas. Então, olha, isso bem. Muito uma relação desse momento do choro, que é uma liberação. Porque o movimento da vida é contração e expansão. Né? Contração como o universo, né? Como o universo. Exatamente. Então, eu acredito que a gente contrai na dor. E por isso que o Loen falava que a gente devia chorar todo dia, porque quando a gente chora, a gente expande. É como se a dor contrai em lágrima e a expansão, você expande em alegria, em sorrir, né? E a gente, quando dá um sorriso, eu digo sempre assim, ha, ha, ha. É engraçado isso, né, Greco? Não, mas é verdade, sabe que é interessante você estar abordando isso, por isso que eu gosto de não ter pauta, porque as coisas vão aparecendo, né? Por exemplo, uma das sensações mais maravilhosas que tem é você gargalhar. Você gargalha, aquilo, além de dar um bem-estar, você ativa, você praticamente chora, porque você ativa essa água. Essa água. Há uma contração daqui também. Então, e te traz um bem-estar incrível. Então, são fenômenos que a gente desconhece, mas que é bom quando a gente sabe como isso aí acontece, a gente vai entendendo e a gente assim pode potencializar esses bem-estares que nos proporcionam. Né? Isso, e não ter vergonha de chorar, né? Não ter medo de chorar, porque a gente vem de uma cultura que reprime o choro, de verdade. Principalmente na idade, né, da gente, digamos assim, quantas vezes, hoje ainda existe, mas eu acredito que a gente caminha para algo diferente disso, que é engole o choro, né? Que é isso, menino? Para de chorar, engole o choro. Nossa. Mas é horroroso, né? Que você vê que fecha glote, faz tudo. Isso aqui é uma sensação horrorosa. Horrorosa. Isso. Mas a gente vem dessa. Eu até brinco às vezes assim, poxa, tem uma apologia ao riso, né?
que aí diz, a yoga do riso, não que eu seja contra, que não vai nenhuma crítica, muito pelo contrário, claro. Você dos benefícios do riso, inclusive o sorrir, né, mesmo sem motivo, você ativa um sistema interno neural aqui, que ele começa realmente a colocar bons hormônios, porque mente e corpo é muito interligado. Mas a gente esquece que chorar é muito importante. Para muita gente, o choro, inclusive, é um recurso. E você não precisa ter motivo para chorar. Com motivo, a gente chora, de verdade, com mais intensidade, mas às vezes você só quer chorar mesmo. E existe uma razão para isso, de ter pessoas que choram mais e outras que choram menos. Né? Tem pessoas que têm essa mais sensibilidade à flor da pele, que tem a ver exatamente com esse momento do mamo, né? Quem não chora é o mamo. Não, eu achei, você estava falando, eu estava rindo sozinho aqui, porque você falou que a gente, eu não sei como é que a gente pode chorar sem motivação, né? Só se a gente for, eu pensei, só se for cortar cebola, né? Porque aí você começa a lacrimejar. Como é que eu, fala aí, como é que eu posso chorar sem emoção? Como é que eu desenvolvo um choro sem... Não, chorar sem emoção, não. É, eu digo assim, que tem características de pessoas, né? Pessoas que têm essas características de personalidade, que elas choram por tudo. Né? Isso é verdade. Elas estão mal e elas choram. Por que que isso acontece? A gente tem, aí vem a questão de por que que uns choram mais do que outros. A gente pode observar isso, que essa construção ela acontece desde a barriga da mãe da gente, que a gente vem moldando a nossa forma de ser. Sim. E essa forma de ser, ela também, ela vai modelando o nosso corpo, né? Então, da barriga da mãe, a gente passa por determinados estímulos e a gente vai ativando o que a gente chama assim de um processo de mielinização da coluna vertebral. Então, quando o bebê está na barriga da mãe, esse processo ele está mais na região da cabeça. Tá. Quando o bebê sai, que vai começar a mamar, então a mielinização ela está ativando esse centro aqui, né? O estativo de sensações. Tanto é que o bebê conhece o mundo pela boca, né? Ele vai botando coisinha na boca. Isso. E é nessa fase que... Por que que o bebê chora? O bebê chora porque é a única forma de comunicação que ele tem. Ele se comunica através do choro, essa fase está começando a ficar ativa, então ele realmente precisa botar a boca no mundo. Porque senão ele não vai criar essas resistências diante do ambiente de também chorar por aquilo que ele quer, e muito menos de dizer que está incomodando alguma coisa. Então, uma criança que ela começa a chorar porque tá, a etiqueta da roupinha está incomodando ela, né? Ela não sabe o que é que está acontecendo, ela só sabe que tem uma coisa incomodando. Então, quem é que tem que fazer ali aquela investigação? É o cuidador, né? É a mãe. Só que para o bebê, ele não sabe. Só sabe que está ruim. Então, boa. Ele não chora só de fome, né? Ele não chora só de fome. Ele chora porque tem coisas incomodando. Então, essa questão a gente carrega. Se a gente foi bem assistido nessa fase, de repente essas coisas serem vistas e trazer de novo um conforto para o bebê, porque quando a gente tira o incômodo, o bebê fica tranquilo. Aí ele vai, mas de qualquer forma, ou se ele foi extremamente bem suprido, ou se houve uma falta, ou seja, ele chorou muito, chorou muito, e ninguém aí sabia o que era. Vai levar isso a vida toda. Vai levar isso a vida toda. E a característica que essa pessoa desenvolve... É exatamente, são pessoas que não é só que elas choram mais, são mais sensíveis, né? Elas desenvolvem uma percepção muito aguçada de sensibilidade, inclusive em relação a outras pessoas, né? E aí, um recurso dessa pessoa é chorar. E assim como o bebezinho, às vezes, tinha uma coisinha incomodando e ela não sabia o que era esse bebê, ela também pode. Por exemplo, eu sou muito assim, às vezes. Do nada, né? Eu fico sensível a alguma coisa, não aconteceu nada de ruim, nem nada de bom, e dá uma vontade de chorar. Aí eu vou assistir um filme. Se você for contar isso para alguém, acontece comigo também, mas a minha sorte é que eu passo o dia inteiro sozinho aqui no estúdio, sabe? Então é muito mais fácil, eu expresso minhas emoções à vontade. Mas é, e dizem, e aí as pessoas, os ignorantes do verbo ignorar, né? Dizem, ah, porque você está depressivo, porque você está isso, você está aquilo, e eu acho que não é nada disso, não estou depressivo coisa nenhuma. É aquilo que você acabou de dizer, eu sinto uma necessidade de externar algum sentimento que tomou conta de mim naquele instante, ué, né? Exatamente.
E aí é muito importante a gente saber disso, isso de fato existe, porque às vezes os pais mesmo, né, eles têm filhos que são diferentes nesse sentido. Aí, com certeza. Aí, mas que menino chorão, mas que menino chato, mas chora demais. Tem bebês que choram muito e tem bebês que choram menos. É uma característica da criança. E tem, eu mesmo tenho clientes que elas viveram durante a fase dela de adolescência, de infância e adolescência, verdadeiras assim, complicadas, conexões familiares, porque ela era sempre, mas fulana, tu chora por tudo, mas fulana, que menina enjoada. Isso é muito chato. E quando você vai olhar para essas pessoas, você percebe que dá para ver no corpo, né, através do formato do corpo, essa diferença de quando a pessoa ela é mais sensível, que a gente chama de um caráter mais oral, e quando essa pessoa não é. Então, isso é super importante que a gente traga para as pessoas. Isso, você pode chorar, você precisa chorar. Quanto mais você chorar, melhor você fica. E as pessoas que não choram, elas não são anormais, né? E as pessoas que choram menos também não são. E as pessoas que choram muito também não. Cada um tem a sua forma de ser. E chorar não é doença, muitas vezes é recurso. E outra, tem choros de frustração que são extremamente importantes para a criança. E às vezes a gente não permite que a criança chore esse choro de uma frustração. E isso impede que ela perceba também os limites dela. E ela entra em contato com essas pequenas frustrações para se tornar um adulto mais fortalecido na sua autoestima. Né? Então, você disse, é uma função fantástica. Você disse que essa questão da... Nas suas terapias, as pessoas que você atende, os seus pacientes, as pessoas que choraram bastante, essas crianças que foram atendidas com você, crianças que todos nós fomos crianças, estamos falando de todo mundo. Sim, nós crescemos, nós tivemos isso aqui, nós choramos, nós mamamos, tivemos dores, choro de dor, choro de carência, de uma série de coisas, de fome. Como é que isso reverbera no futuro? Você consegue captar isso na sua psicoterapia, você consegue perceber que alguma coisa é fruto exatamente desse momento da infância que está reverberando nos dias de hoje? Como é que é isso? Sim. Geralmente as pessoas, por exemplo, vou dar um exemplo bem simples, que aí liga o sinalzinho de alerta, que é, às vezes a pessoa ela tem uma característica corporal que a gente percebe que ela deveria ser uma pessoa extremamente sensível e chorona. E ela se coloca dizendo, não, eu não sou sensível, eu quase não choro. Então, você percebe que ali tem um congelamento daquela pessoa. Ou, por exemplo, outras vezes, quando ela diz assim, ah, eu choro por tudo. Eu choro com comercial de margarina, entendeu? Eu já fui assim, choro com comercial de margarina. É verdade, tem gente que é assim comercial mesmo. Comercial de carro, eu choro com tudo. Mas eu não sei o que acontece, eu não consigo me sensibilizar para outras coisas, né? Tipo assim, ela não mata uma formiga, mas ela não consegue ter um vínculo de afeto com uma amiga. Entendo. Entende? Tem bloqueios, né? Bloqueios. Isso. É, então aí a gente percebe que tem algum congelamento ali, onde é importante, inclusive, começar provavelmente por essa liberação do choro, né? E depois a gente vai trabalhando essa questão desses vínculos de afeto, né? Esses vínculos afetivos. E aí eu digo, olha, põe um filme aí romântico, põe um filme, sei lá, um filme que traga algum peso emocional e aproveita para ver se você chora. Né? Então, aí, também... respondendo a sua pergunta com relação a como é que faz também, dá para chorar sem emoção, né? Isso. Você conecta com a emoção e aproveita para chorar tudo que tiver guardado. Mas existe... você precisa disso, né? Não, claro, existe, mas sempre é bom, né? Sempre é bom, a gente não sabe se o que a gente está chorando é o suficiente, né? Você pode, não é porque eu choro, como eu disse, estou sozinho aqui, sinto vontade de chorar, eu choro, que eu não me supra com esse choro que eu faço aqui. Pode ser que eu precise de muito mais, só que eu não sei como chegar naquele muito mais. E essa que vai ser a minha próxima pergunta aqui. Como é que eu faço, que técnicas existem, por exemplo, para você explorar do seu paciente o máximo dele, para você ajudá-lo de verdade? Ele chega aí na frente, você falou da formiga. Eu consigo me sensibilizar com a formiga, mas o meu namorado me abraça, eu não consigo sentir nada, sabe? Ele me traz uma rosa no dia do nosso do encontro que a gente tem. Eu caí aqui ou foi você? Foi não, tá bom, você congelou, mas tudo bem. Mas tá. Acho que você me ouviu.
Então, eu não consigo me emocionar quando ele me traz uma rosa no dia que a gente comemora, no dia que a gente se conheceu. Então, como é que você explora, como é que você faz, como é que você consegue trazer todas essas emoções do teu paciente à tona? Primeiro, é uma questão bem importante, porque, assim, inclusive no método que eu trabalho, que é o Religarte, é preciso ter um cuidado extremo e uma forma de olhar para quem está na minha frente, ou seja, é um método, mas ele é formatado de acordo com quem chega. Então, a primeira coisa é que as pessoas, elas são realmente diferentes na sua forma de conduzir-se em termos de emoção e de... Tem gente mais racional e tem gente realmente mais emocional. Ninguém é igual ao outro, né? Todos são únicos. Exatamente. Um ponto importante é que, geralmente, as pessoas vêm para mim com o que eu chamo assim de... Elas vêm, em último caso, quando, na verdade, elas já estão em um processo de adoecimento conhecido, digamos assim, o que é um processo de adoecimento conhecido? Depressão, ansiedade intensa, ou questões de relacionamento, final de casamento, problema com o filho, problema no trabalho, essas coisas. Mas eu chamo de alguns sintomas invisíveis, que aí essas pessoas às vezes vêm, e elas estão totalmente assim, congeladas. Em que sentido? Elas só sabem que a vida não está boa, e tem alguma coisa esquisita com ela. Ela já está quase no pezinho de uma ansiedade, pertinho de uma depressão. E eu quero chamar muita atenção para isso, que é exatamente, as pessoas são diferentes em sua forma de se conduzir mental e emocionalmente, e elas não percebem, porque às vezes eu digo, a alma é muito mais pragmática do que muita gente pensa. Os sintomas invisíveis são exatamente as pessoas que estão congeladas na sua vida, e elas nem sabem que elas já estão com sintomas de adoecimentos do viver, ou seja... Muita gente diz para mim, eu nunca pensei em me matar, Tereza, mas depois que eu comecei a fazer o trabalho com você, é que eu percebo que eu já estava me matando aos poucos, né? É triste isso. Mas é um casamento que está infeliz, é uma relação com os filhos que parece que fica cada vez mais exclusiva e ruim. São sintomas, inclusive, com relação à vida dela financeira. E é como se fosse assim, é tudo normal, né? É normal estar casada e não estar feliz. É normal ter certos problemas de família. É normal. Mas não é normal. Então, esse congelamento do ser perante o que ele vê de resultado na sua vida, ele não enxerga que isso já é um sintoma de que tem um congelamento de desconexão com essa vida interior que ele acha que é desse jeito mesmo. E a gente veio aqui para sofrer, fica fazendo piadinha com sofrimento, piadinha com dinheiro. Aí quando vê, a coisa vai piorando, a vida vai passando. Toma um volume incontrolável, né? Toma um volume incontrolável. Ou, como muitas pesquisas, e agora eu esqueci, a cientista que trabalha com pacientes que estão já em cuidados... Quem já está no leito de morte, eu esqueci o nome, tem um nome mais técnico para isso, que aí as pessoas sempre reclamavam para ela que, puxa, eu não vivi o que eu queria viver. Ninguém reclama que não teve mais isso, não teve mais dinheiro, ou não trabalhou mais, não, é sempre o contrário. Viam que tinham passado a vida de uma forma congelada, sem se dar conta que elas não estavam vivendo. Então, eu primeiro preciso colocar para essa pessoa que existe muito mais vida dentro dela do que ela está conseguindo conectar. E isso passa por um processo de sensibilização dela com a vida, até independente desses traços que ela tenha, dela conseguir chorar mais ou chorar menos. Mas é que eu vejo o ser humano, entende? Assim, o foco é no ser humano e não no sintoma ou na doença em si. Porque sim. Com esse diferencial, teve pessoas que eu peguei com casos gravíssimos de depressão em função de já terem vindo de um trabalho de anos e não estar conseguindo fazer essa viradinha de chave. A primeira coisa que eu dizia para essa pessoa é: eu confio em você, que você vai sair disso. Sabe por que eu confio? Não é porque eu acho que você é maravilhosa, eu estou querendo botar uma pilha aqui em você, não. Não é uma fantasia, não. É porque se a sua mente foi capaz de criar tudo isso que você está passando agora, a sua mente é capaz de criar do mesmo tanto ou mais. As soluções. Exatamente. Saúde, né? Bem-estar. Então, a proposta de tirar dessa pessoa
o máximo que ela tem é fazer essa, ela realmente se conectar com essa vida que tem dentro dela, que é a questão de você é um milagre da vida, independente de qual religião você tem, de qual crença espiritualista que seja, perceba em volta, né, a força da natureza de um modo geral, e que você faz parte dela. Então, aí eu vou usando diversas estratégias, mas sempre vai passar por essa sensibilização, dessas percepções, dessa necessidade de fazer essa pessoa voltar a desejar, voltar a sonhar. Porque... Você falou que você tem uma. Você trabalha com uma técnica aí que você deu o nome, como é que é? É, o método Religarte. Tá, o que, que é isso? Como é? Explica aí. É interessante, às vezes as pessoas podem se identificar com isso, com essa proposta, né? O que, que é esse método aí? Esse Religarte, ele é o resultado desses mais de 20 anos de atendimento terapêutico que eu venho. É uma coisa que você desenvolveu? Eu desenvolvi. Tá. Isso. Fala um pouquinho sobre isso, então. A gente junta diversas tecnologias terapêuticas que eu vim fazendo cursos e formações ao longo do tempo, com o mentoring e uma metodologia do mentoring, porque aí ele é bem pragmático, assim, ele é bem formatado de resultado, né? Mas ele trabalha muito a ampliação da visão. Então, pitadinhas de neurociência, que é para poder a gente entender essa máquina cerebral, que ela é fantástica, a gente não sabe como usar direito, né? Com certeza. Então, eu vou em cima disso para trazer isso aplicado às técnicas de todas as terapias que eu peguei, tive conhecimento, usei em mim, usei em consultório. Então, a gente faz essas técnicas específicas para cada caso. E a gente tem momentos de fala e de expressão artística. Né? Eu gosto muito artística? Artística, de como é? Por causa da arteterapia. Então, eu trabalho com mandalas, pinturas, argila, né? Coisas que façam a pessoa entrar em um universo de construção. E também faz parte do Religarte, que é aí eu terceirizo outros profissionais, por exemplo, pessoas da área do corpo. Então, eu sempre recomendo massagem, shiatsu, movimentos livres. É multidisciplinar, então. Tem outras pessoas que, bacana, outros profissionais, cada um na sua área, na sua especialidade. Exatamente. E a essência desse trabalho é fazer essa religação dessa pessoa com ela mesma, porque a gente percebe que a maioria desses sintomas invisíveis, ou seja, a pessoa está desconfortável na vida, é principalmente porque ela já não sonha mais, ela não ambiciona algo mais, porque a gente vem de uma cultura de castração, né? Isso é um detalhe importante, porque é preciso olhar para o adoecimento humano sob o ponto de vista dele, pessoal, né? Individual, o ambiente familiar e o ambiente histórico também, que ele vive, onde ele nasce, com o que, que ele se relaciona, de que história de vida ele veio. Por exemplo, no Brasil, o olhar do Religarte é para as questões das pessoas, por exemplo, daqui do Brasil. Né? É um método bem brasileiro e focado no que eu observo da cultura do Brasil. Claro, claro. Da cultura da pobreza, da questão da não prosperidade, do impedimento e da culpa por ter prazer, né? Ou seja, a humanidade é infeliz por ter feito, né, do amor um pecado, né? E do trabalho um sacrifício. Na verdade, é o contrário essa frase, né? A humanidade é infeliz por ter feito do trabalho um sacrifício e do amor um pecado. Isso. E isso é muito forte aqui. Então, a gente percebe que existem três nuances do ser humano, eu observando isso, que é o que é que o ser humano mais deseja, o que é que realmente a alma dele anseia, e a gente traz, eu trago isso para os da psicanálise, e o que é que ele mais precisa hoje em dia para viver, quando você olha para todos os seres humanos, e principalmente a população maior que a gente tem no Brasil, que são de pessoas de um nível, né, de proficiência intelectual de 13%, ou seja, a pessoa que não consegue ler, entender e dar uma devolutiva, ela está sequelada já ali na base da educação. O que é que essa pessoa mais precisa para que ela deslanche? Então, eu tento aliar todo esse contexto, né? E é claro, eu não estou muito direta nesse público mais sofrido, eu não tenho acesso ainda total, mas eu já fiz muitos trabalhos sociais e o foco desse trabalho do Religarte também é para esse público, quanto é para o público que está aqui, que é quem te assiste, que está entendendo,
que está compreendendo as coisas. Então, cada um com as suas necessidades, né? Porque exatamente. Tem umas que são mais básicas e outras são mais avançadas, né? Exatamente, mas a questão é que a gente tem três coisas que, se a gente estimula, por exemplo, que eu estava comentando, né, dessas três questões mais essenciais, para o ser humano, qual é o maior anseio dele? Você perguntar, às vezes ele demora para pensar, mas a gente pode dizer que é ser feliz em todos os níveis. Agora, é uma coisa que ele simplesmente diz, é o que eu mais quero, ser feliz. E ele nem sabe o que quer ser feliz, né? A gente não sabe o que é ser feliz. Exatamente. Né? E felicidade, Grego, é complexo isso, porque até aquela pessoa que está, digamos, na pior das hipóteses, está fazendo um assalto tirando a vida de alguém. Aquela pessoa também quer ser feliz, entende? Naquele ato, para ele, né? Se ele tiver aquilo, ele está sendo feliz. Aquela é a forma da busca da felicidade dele. Exatamente. O que é que a alma humana, o ser humano, mais almeja? Que aí a gente olha isso a partir da teoria de Freud, da psicanálise, que é... Ele almeja ser objeto de desejo, que as pessoas me desejem, que eu seja uma pessoa desejada, ou seja, que eu seja amada, que eu seja incluída, que eu seja vista. Então, a gente quer reconhecimento. E essa desigualdade social, ela não permite isso. Né? E o que é que a gente mais precisa? Que aí é onde entra o religarte. Quando você olha para as pessoas que estão chegando, seja ela de qual nível, qual social seja, e de qual esfera pessoal, familiar ou social ele venha, que ele mais precisa sentir confiança. Confiança nele mesmo. Essa confiança, ela é quebrada desde pequenininho. Se a gente parar para observar, aquele choro que não foi chorado de uma frustração começou a quebrar a confiança desse ser humano. Então, Religart, ele procura fazer essa olhar para isso com mais carinho. Entende? Que legal. Eu vejo, tenho uma coisa que me chama muito a atenção, é aquela coisa do julgamento, né, que eu ainda carrego. Eu não sou nada, não tem nada de ascensionado aqui, eu sou uma pessoa normal. Eu julgo, eu critico, não quero dar um de santo aqui, não, porque eu não sou nada disso. Então, eu olho para uma pessoa, muitas vezes, para algumas pessoas, e vejo que elas são, eu as taxo como pessoas frias, né? Sim. Pessoas que não dão um sorriso, pessoas que são carrancudas. É claro que eu não sou analista, eu não consigo entrar dentro das pessoas para saber como é que elas se encontram, né? Mas essa característica do que eu chamo pessoas frias, na sua concepção, na sua experiência como psicoterapeuta, o que você acha que são essas pessoas que eu as taxo de frias? Ótima pergunta. Vamos lá. Obrigada por essa pergunta, porque talvez eu ajude muita gente que se acha fria, né? E eu mesma também já passei por isso, de me ver em alguns momentos extremamente fria, né? Inclusive, um detalhe aqui, esse religarte é todo um processo usado em mim também, quer dizer, toda uma história de coisas assim que eu sei o que é se sentir sem confiança, se sentir deslocado, se sentir errado, se sentir fria. E buscar essas respostas e trazer isso também. Eu sou humana, viu? Tem tudo isso, mas sou bem terra a terra aqui também. E aí, assim, Grego, é interessante isso, porque desde o Freud, que falou da questão do inconsciente, depois veio William Hays, que conseguiu perceber esse inconsciente nitidamente, e o Lowen é na sequência, como se fosse assim, a gente tem cinco tipos de formas de ser, juntos, todo mundo tem esses cinco tipos de formas de ser, que aí ele tem os nomes, né, científicos deles, e aí nessa categorização de pessoas, é como se tem um filme, aquele filme, não sei se você já assistiu, Divertidamente. Não. Fala... Ah, é fantástico, para você entender, ou quem já assistiu esse filme vai entender basicamente de que forma que eu estou querendo colocar, que não sou eu que estou trazendo isso, é o William Hays, quando ele fala desses, o Lowen, que categorizou direitinho, e aí sim, tem os tipos frios e os tipos quentes, e isso é formado no processo de mielinização da coluna vertebral. Então, um tipo frio, ele já começa a se formar na barriga da mãe.
Depois vem um tipo que é mais quente, que é mais sentimental, que é o tipo que é da, a gente forma ele no momento do, do amamentar. Depois vem um tipo que é mais frio, de novo, que é aquele que está no período dos primeiros passos, né? Aí depois vem um que é mais quente, que é no período do esfraude, veja que interessante isso. E depois vem outro que é mais frio também, que é quando a gente já está ali 5, 6, 7 anos, que é naquela fase edípica, né, que o Freud contextualiza. Então a gente tem isso, Grego. Qual é a diferença de um que você percebe que é mais frio? É que ele tem mais forte esse traço, que é o traço que denota assim, menos sentimentalidades. Mas isso não significa que ele não se sensibilize ou ele não ame. Ele só se sensibiliza, na verdade, ele só ama, ou ele só percebe a vida com outra lente. Porque a gente tem essas lentes, é como botar um óculos, né? A lente da frieza e a lente do calorzinho, de ser mais sensível. Mas essas pessoas são felizes? A pessoa que não consegue expressar o sentimento dela, ela pode se considerar uma pessoa feliz, por exemplo? Pode. Quer dizer, eu me sinto bem, porque diz, essa é a forma de amar, porque a gente fala de amar como se amar tivesse uma definição, né? A gente quer taxar de definição, é uma coisa que se sente, se expressa. Mas aqui, ele não consegue, você não me ama, por que você não me ama? Por que você acha que eu não te amo? Ah, porque você não expressa esse amor por mim. Pô, mas eu te amo, caramba, então eu não... Então como é que é isso, essa dificuldade? Por que as pessoas, como você disse agora, por que existe essa dificuldade da expressão do que você sente? Seja para alguém, seja para o meio ambiente, seja para uma situação. Como é que é? Muito bom, Greg. Eu digo mais. Não é nem a expressão, porque às vezes a pessoa que está expressando o seu amor... Tem até um livro que aí eu não vou lembrar a autora. Acho que tem 5 formas de amar, né? Trabalhando com relação a esses 5 aspectos do ser, né? Quente, frio, existem 5 formas de amar também aqui. O interessante que você está colocando, a gente já parte assim. Porque se eu digo... Se você expressa ou se você não expressa, eu estou comparando, né? Claro, estou comparando claro. Com alguém comigo ou alguém que eu vi, nossa, eu queria que me amassem daquele jeito. Isso, bem isso. É? Isso. Aí, nesse caso, é alguém que tem um óculos, né? E está vendo a lente, está vendo a vida por essa lente do sensível. E alguém do meu lado aqui tem o óculos, mas ele está vendo o mundo de outra forma. Então, o jeito dele dizer que me ama é escrevendo uma carta, ao invés de me abraçando. Claro. E eu não quero assim, eu quero que você me abrace, porque aí eu é que tá a questão. Essa que é a questão. Então, o legal é que a gente conheça a gente, né? Que a gente se veja e consiga compreender quais são esses traços que você tem mais, eu tenho menos, para eu entender que quando você me dá um bilhete, você, puxa, ele me ama. Por quê? Porque ele é desse jeito, ele tem essa característica, ele nunca vai chegar para mim e vai viver me enchendo de abraço, a menos que eu diga para ele que eu preciso desses abraços. Então, eu sempre digo assim, que se relacionar nesse sentido é arte de fazer acordos. Mas antes disso, você precisa conhecer muito a si mesmo para saber o que você gosta, o que você quer, e o outro, né? E sair do julgamento e olhar para o outro e... receber o que o outro tem para te dar. Olha, eu atendi um casal uma vez, foi bem engraçado, porque ela dizia, mas ele não me ama. E ele dizia, mas é claro que eu amo. Aí disse, vamos conversar. Quando a gente vai sentar para conversar com casais, a gente precisa ter muito cuidado de perguntar o seguinte, o que é que você sente, né? Porque senão o outro chega assim, mas fulano é isso, é aquilo, aquilo, aquilo. Eu disse, não, isso aí não, ele... O que é que você sente quando fulano faz isso? Aí a gente chega na sensação da pessoa. Eu me sinto que eu não estou sendo vista. Aí você entendeu? Então, eu não estou sendo vista. Aí a gente vai para o outro. Tá. Como ela não está sendo vista? Aí ele começa a dizer, eu faço isso, faço aquilo outro. Eu boto tudo isso dentro de casa, eu procuro fazer milhões de coisas para aquela pessoa, e a pessoa não está vendo, ela está com outra lente. Ela só ia ver o amor... Se muito a lente, bom. Entendeu? Então, é nesse sentido que acontecem os níveis dessas bronquinhas nos relacionamentos. É se enxergar bem, primeiro, e ter a condição de receber o que o outro está te dando. Porque se ele está dizendo que te ama, ele está expressando o amor da forma que ele é. Entende? Da forma que ele é. Vamos voltar aqui na questão do choro, por exemplo. O choro é interessante. Vamos aprofundar isso aí.
Tem, por exemplo, nós estamos falando de relacionamentos, por exemplo, tem pessoas, tem mulheres e homens, e homens também, porque não é só mulher, não. Fica essa distinção entre homem e mulher, que no orgasmo, no clímax, por exemplo, choram. Então, o parceiro que não está, ou a parceira que não está habituada, fala, o que eu fiz de errado? Não, exatamente. Então, tem outros que são na questão do abraço, da emoção de receber um parabéns e tudo isso aqui. Explica as origens disso, de onde sai cada... Da onde vem, quais são as fontes dessas coisas e o que provoca e por que chamam toda a nossa atenção. Fala, poxa, no momento de prazer, no melhor de uma relação íntima, que é o clímax, em vez da pessoa gritar de alegria, como acontece também muitas vezes, né? Nós estamos aqui focando no choro, por que aquela pessoa chora? Que é a forma de expressão da felicidade ou do prazer, tudo isso aqui. Como é que você... Porque as pessoas, muitas vezes, elas podem procurar um psicoterapeuta, dizer, puxa vida, o meu parceiro ali está achando estranho, porque toda vez que eu chego no clímax, eu choro. E ele acha, e ele não se sente bem, porque... Ele se sente como se fosse um criminoso, não sei o que. Está fazendo mal. Exatamente. Então, como é que você domina essas questões? Como você explica para um paciente que vai te procurar um tipo desse tipo, dessas expressões do choro em situações que a gente não acha que são diferentes, vamos dizer, que não são usuais? Isso, muito boa mesmo a sua pergunta, Greg. E toca num ponto também muito... muito massa, né, que eu digo assim, que é essa questão da sexualidade e do momento, desse momento orgástico, que é pulsão de vida. Sim. Veja, primeiro, o ser humano, ele ainda, né, talvez raríssimos casos, eu não posso generalizar, mas ainda lida com essa questão sexual de um jeito muito travado mesmo, né, o vínculo do prazer e da culpa é muito coladinho, né, eu não posso sentir prazer e eu me sinto culpada assim que eu sinto, né? Então, esse choro desse momento, ele pode vir relacionado a várias questões. Olha aí, que interessante. É, vamos lá, isso é importante. A primeira delas, como eu falei no início, né, que o choro, ele vai fazer um distensionamento de uma contração de dor. Então, o momento do ápice sexual é um momento de maior liberação de energia potencial do desejo, de prazer de vida, pulsão de vida, né? Desejo sexual, desejar é viver. Pessoas que não desejam sexualmente, elas estão travadas em muitos aspectos da própria vida. Sim. E o momento da conexão, que é o momento onde aquela explosão ocorre, se aquele momento, inclusive, ele foi bem construído durante a relação do casal, não é um orgasmo só genital, isso é importante que se diga, mas é um gozo de alma, de corpo inteiro. De tudo, de corpo inteiro, exatamente. Exatamente, pode liberar traumas, ou pode lembrar, que é isso que eu acho interessante, isso eu não vi em livro nenhum, tá? Isso são coisas dessas minhas especulações sobre o choro. Sim. Pode lembrar daquele momento da separação dele, do indivíduo, do todo. Olha! Entende? Porque aí a gente entra naquela questão também de por que eu acho que a gente chora quando nasce e não dá uma risada. Fora ser provocado. A gente está no momento de união, né? Então, quando a gente tem o momento orgástico, o choro de uma liberação de um trauma, de uma angústia, o choro do momento da desconexão, então a angústia da desconexão, porque agora eu estou separado do todo, ou o choro da reconexão com o todo. Porque o momento do orgasmo, ele pode ser tudo isso. Ele pode ser um retorno à unidade, ele pode ser, porque como a gente vive desde a barriga da mãe até a saída, depois que a gente sai da barriga, a gente ainda fica sob pressão ali até os 11, 12 anos de formação, de todo o nosso processo de psiquismo, de alma, a gente é como uma massinha de modelar mesmo, então ali pode ter sido impregnado do zero até os 11, 12 anos, mais ou menos, muita coisa, de ruim mesmo, que a gente fala de liberação de traumas, de dores, e o momento do orgasmo pode liberar isso.
como pode lembrar essa desconexão, né? E como pode lembrar essa união. Então, é como se fosse um gozo também, um choro que não é um choro ruim. E pode te mostrar também que você é uma coisa que você nunca sentiu, e aqui você se expressou dessa forma, e que é uma satisfação, é um gozo em outro nível, vamos dizer. É um gozo de uma conquista de algo que você sempre almejou, né? Que se expressou através daquela união, naquele momento. Né? Isso é interessante de abordar esse tipo de coisa, porque leva a um entendimento mais amplo, né? Exatamente. E aí, complementando, que complementa também sobre o choro, que o choro libera a respiração. Esse choro, né? Porque assim, no momento de dor há uma contração. Quando a gente está na contração, a gente está na dor, pode observar, se está ansioso, se está nervoso, se está com alguma coisa, alguma angústia, a respiração é curtinha. Você chega, você percebe, a pessoa senta na frente, ali na minha frente, respiração curta. Vamos ampliar essa respiração. E às vezes ela diz, não dá, é como se eu inspirasse e não enchesse de ar. Né? Verdade, verdade. Então, no momento do orgasmo, da liberação de uma energia ou da liberação de tudo que pode vir, também está liberando a respiração. E respirar é se abrir para a vida. Quando a gente respira, a gente se abre, é um movimento de abrir-se, né? Sabe que eu dava o tempo que eu dava palestras, hoje eu estou mais devagar aqui, né, mas tinha um livro que eu me inspirava também, num livro da Bárbara Marciniak, né, que não me recordo qual era o título agora, mas que tinha uma parte importantíssima e muito profunda, quem sabe a hora, se eu encontrar eu compartilho com você depois, via e-mail, qualquer coisa, e eu cheguei a falar sobre sexualidade, ponte para níveis superiores de consciência. Olha a importância disso, né? Não essa coisa promíscua que a gente generalizando se faz, mas usar daquilo para levar para níveis superiores de consciência. Foi aquilo que você disse há pouco, de você não limitar a sexualidade às partes íntimas, ao básico, né? Mas sim ao seu corpo inteiro, né? Então isso aí realmente pode te levar. Esse tipo de sensação do clímax, por exemplo, pode te dar isso que as pessoas expressam, um gritando, outro chorando, outro rasgando coisas, então é assim. Mas então são ferramentas que ainda nós estamos presos a muitos tabus, como você disse há pouco, né? São ferramentas maravilhosas que, se bem usadas, podem nos levar para o céu quanto para os infernos. Os infernos, né? Então é isso. Bem lembrado, mas é isso mesmo. E essa questão da sexualidade, ela ainda não é vivida da forma como a gente poderia viver, né? A gente não é educado para isso, a gente não conhece. Não. Em pleno hoje, né, eu ainda recebo pais e mães que não conseguem falar sobre sexualidade com seus filhos, né, e filhas. E essas crianças, digamos assim, de 13, 14 anos, estão perdidos no meio de um universo cada vez mais fútil, né? Onde sexo é banalizado, realmente é. Né? Então, é um perigo isso. Né? A gente se desvinculando dessa raiz e dessa origem do desejar, não entendendo que é uma intimidade de casal, né? Também tem isso. E aí, as coisas vão começando a degringolar mesmo. Agora, você pediu para eu te lembrar sobre o Chora no Mama, não sei se a gente explorou, mas... Mas você já fala daqui a pouco, antes disso aqui, por que realmente a gente chora quando a gente nasce? Por que que eu choro? A gente leva um tapinha na bunda, né, e começa a chorar. Por que a gente não tem... O que é essa expressão? Como é que você explica isso? Veja só, tem o tapinha, né, que dão, né, que aí é a justificativa, que inclusive muitas pessoas dos partos humanizados, elas não são a favor. Tem crianças, sim, que não choram, também isso existe. Tem, sim, verdade. Mas, de certa forma, o choro, ele liga esse cérebro, ele aquece, né, ele faz o pulmão começar a funcionar. Então, a primeira inspiração é a mais importante, mas o choro, ele tanto traz, e aí eu entro... A questão do choro nesse momento aí é uma visão minha. Né? Claro, é sua. E é o fato dessa... É como se fosse assim, eu digo assim, que
quem nos criou ou está nos criando, né, ou estamos criando todos juntos, faz esse processo de estar na vida de uma forma gradual. É como se a gente saísse de um todo muito maior, né, onde a gente era simbioticamente um só, né? Todos somos um nesse local, digamos assim, porque para mim a vida vem antes da gente estar na barriga da mãe. Tem alguma coisa aqui, né? Que a vida existe antes de qualquer coisa. Então, eu vejo assim, estávamos em um todo, em uma simbiose. A gente sai dessa simbiose e vai para uma simbiose que é mãe e filho, né? É uma coisa bem interessante que eu vejo com relação a essa simbiose e que vai acabar nesse processo de desconexão que eu recebo no consultório e terminar nessa falta de confiança e de autoestima que a gente recebe, que dá essa vida chata que muita gente vive e acha que é normal, está bem vinculado a esse não desvincular dessa simbiose. Sim. Que é responsável para cortar esse cordão é a própria mãe ou pai, né? Isso é um detalhe que depois fica como um gancho para se a gente quiser falar isso. Mas o choro no nascimento, na minha observação, é isso. É, a gente se sente numa angústia, a dor da separação literal. É, você tá saindo do conforto ali, né? Para todos os efeitos. Isso, é. Tranquilo, segurança, conforto, calor, inicial, aconchego, tudo. É, e uma sensação de unidade. Que verdade. Mãe e filhos são é uma coisa só. E essa simbiose, ela é vista dentro da psicanálise e ela é trabalhada para que ela seja cortada. E aí que a gente começa a adultecer. E tem momentos que a gente não consegue. A gente pega pessoas, né, adultas que ainda estão nessa simbiose com a mãe. Verdade, verdade. Essa simbiose com a mãe. Então, eu acho que é esse momento de desligamento e essa angústia, né, como até falei, ango, né? Diz que a primeira palavra que todo bebê fala em qualquer língua é esse ango, como se fosse uma lembrança a uma angústia. Olha só, é muito interessante, né? A gente pode ir em muitos campos, né? E é interessante também a tradição dos povos orientais, né? Que eles choram quando uma criança, os parentes choram quando uma criança vem ao mundo e fazem festa quando a pessoa vai para o outro lado, vamos dizer, né? Que não sei se eles têm uma consciência maior que a nossa, sabem de coisas que a gente não sabe, são coisas interessantes que às vezes a gente não dá muita importância e que a gente devia ir atrás de mais informações para nos ajudar, talvez, na busca do nosso próprio entendimento, né? E aqui, para não esquecer aqui, fala sobre o chorar, quem não chora não mama. Sim. É, eu tinha falado que foi sobre quem não chora não mama, é a forma do bebê se comunicar, e essa fase de quem chora mais ou quem chora menos, a característica de personalidade das pessoas mais sensíveis se dá nessa fase que a gente chama de fase oral. Quando o bebê está mielinizando aqui essa região, né, a medula está sendo mielinizada nessa área, e aí ele desenvolve essa sensibilidade aqui, né, da boquinha. E aí ele precisa se comunicar, então ele bota a boca no mundo mesmo, e precisa botar a boca no mundo. Então, essas pessoas que têm essa característica, geralmente também, quando adultos, e essa característica é a mais forte da personalidade dela, são os mais falantes, né? Gostam de fazer amigos, às vezes são os mais fofinhos, né? Os mais cheinhos mesmo, de ossatura mais larguinha, e aí isso se dá nessa fase oral. E a gente aprende a chorar, literalmente, e gritar por aquilo que a gente quer. Você acha que são esse tipo da infância você leva para a vida inteira? A gente traz para a vida inteira, que são aqueles cinco tipos de características que a gente tem. É como se na nossa mente tivesse um painel de controle e tem cinco pessoinhas, cinco criancinhas ali no comando. Então, tem aquele que é o da primeira fase, da barriga da mãe, que ele é mais criativo, então ele tem uma característica física específica, ele é mais magrinho. Aí tem o da fase oral, que é o mais cheinho, ele tem uma característica física mesmo. Isso o Lowen, ele traduziu bem direitinho, o que eu falei da questão da análise bioenergética. Aí tem um outro tipo, que ele é aquele tipo mais triangularzinho, que quando a mielinização já está aqui nos bracinhos, ele é bem articulado, então é o tipo mais frio. Olha, é o mais articulado, conversa sobre as coisas, e ele quer deixar todo mundo bem, então ele gosta de negociar. Então, me dá isso aqui que eu te dou isso. Então, ele é um tipo mais frio, mas ele é um ótimo articulador e negociador.
Depois vem o outro tipo, que é o mais quadradinho. Ele é quadradinho mesmo no corpo, ele é mais entroncadinho. E esse tipo, ele também é muito sensível, só que ao contrário daquele mais cheinho da fase oral, ele não gosta de falar muito, então ele é tipo um trator de carregar peso. Quando você vê nas famílias, aquelas pessoas que resolve o problema de todo mundo, escuta todo mundo, né? Ah, acho que o fulano é bom, gosto de conversar com ele, porque ele me escuta. É esse tipo, assim, que ele é bem sensível e ele é bem trocadinho. E aí o quinto tipo, que é mais ou menos o último, que já é aquelas pessoas que têm o corpo mais bem torneados, né? São aqueles os mais, digamos, bonitos, né? Que são mais simétricos, né? Sim, então, sim, simétricos. Esses tipos, eles se misturam, né? Então, tem pessoas que têm um pouquinho de cada um no formato do seu corpo. É como se o rei Shulowe, ele conseguisse ver assim. A mente, ela pode ser expressa no formato do seu corpo. Que interessante, né? A gente viu, né? O rei viu que não dá para separar. É corpo-mente, coladinho mesmo. Então, a partir dos estímulos que a pessoa vai recebendo do ambiente e a partir de como a pessoa recebe esses estímulos, ela vai sendo, digamos que, traumatizada. Mas não é aquela coisa... A gente fala de trauma, eu acho que é uma palavra bem pesada, mas até uma cutícula, quando a gente arranca aqui, que faz um bifinho, é um trauma. Então, esses estímulos vão gerando esses trauminhas assim e, ao mesmo tempo, gerando recurso. Para esse da fase oral, um recurso, inclusive, é o choro. Quando ele não sabe nem o que, que ele tem. Porque quando ele era bebezinho, ele chorava sem motivo. Ele estava incomodando, a mãe não viu. E ele chorava, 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 chorava. Ele vem para a vida e ele, um recurso é chorar. Não sei porquê, mas eu estou chorando. E aí, tem outras coisas, né? Dizem que, inclusive, as crianças, durante o primeiro setênio, né? Eles conseguem enxergar coisas, né, que a gente não enxerga, então às vezes também podem se assustar, não sei, tem uma série de coisas, né? Então, essas pessoinhas mais orais, elas são muito sensíveis, elas conseguem perceber não só as necessidades dela, mas a necessidade do outro. Aí é que tá. o maior medo dessa pessoinha, que é essa questão da dor, cada um carrega uma dorzinha, né? Então, a dor de ser abandonada é tão grande que ela faz de tudo para perceber o ambiente, perceber o que você quer. Buscar a segurança isso, dela. Exatamente. Isso. Então, é nesse processo que a gente desenvolve as dores, que a gente traz como adulto, mas a dor da criança, e a gente desenvolve também os recursos para trabalhar isso e não sofrer quando a gente está adulto. Porque a gente é muito... criança emocionalmente, a gente reage muito, infantil ainda, a gente ainda não amadureceu como adulto, né, que o processo de adultecimento ainda não está acontecendo para nós humanos, né? Sim, é isso. Tem muita gente que ainda é muito infantil, mesmo por conta dessa questão emocional que não foi trabalhada na infância, porque a gente não tinha pais que soubessem disso, né, a gente desconhece muita coisa. Ana, foi muito bom, Ana. Olha só, eu gostei muito. Vamos fazer todo mundo chorar. Eu quero ver a partir de quem assistir isso aqui. Começa a chorar. Se você não consegue chorar, chuta um canto de uma cadeira para você. Né? Faz alguma coisa. Uma coisa mais leve, né? Vê se você consegue botar um filme que licencie isso, uma música que você... Isso, você sentiu o bem-estar que nós falamos hoje aqui. Aí vocês vão dizer, aqueles dois não estavam tão... Estão errados assim, a gente consegue, olha o bem-estar que a gente provoca, né? E quem não sabe aqui, ó, tá aqui embaixo aí no caractere o contato da Ana Tereza, e entra em contato, conversa com ela online, faz essas coisas e ela pode orientar vocês. Então, Ana Tereza Watanabe, muito obrigado pela sua presença. Obrigada, foi muito boa a nossa conversa, acho que vai fazer bem para muita gente, né? Me ajudou bastante também. Então isso é até a próxima oportunidade, tá bom? E como eu digo aí, para você, um fraterno abraço e um feliz sempre. Obrigada para você também, obrigada por essa oportunidade, obrigada por quem está assistindo, né? Vai assistir isso. E vamos dar uma choradinha de vez em quando, né? Vamos ativar aí, porque vai liberar muita coisa. Ana ajuda, hein? Tchau. Bem, pessoal, foi muito bom, né? Olha que legal. É o que eu sempre repito, eu sou repetitivo. Gostoso não ter pauta exatamente por isso, que os assuntos vão aparecendo e você não é obrigado a seguir uma cartilha aqui, que às vezes não interessa, né? Então foi muito, muito legal, abordamos um monte de coisas e tenho certeza que a Ana Tereza pode ajudar você muito mais, que é uma especialista nisso, né? Você já viu especialista em choro? Não que ela faça as pessoas chorarem, né? Ela pode ajudar isso.
Então, mas está aí, sempre trazendo coisas boas para vocês. Gente, um fraterno abraço e um feliz sempre. Até a semana que vem. Tchau.